Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Chegamos ao meio da semana, quarta-feira, 7 de agosto de 2024. Começa agora o Jornal Câmara Notícia, ao vivo, meio-dia, mais 12 minutos. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. E participe, mande a sua mensagem para o número do nosso WhatsApp. 978293776 3776. Ou você tem a opção de enviar esta mensagem pelo nosso QR Code, já aparece aqui na sua tela, estou apontando para ele com a câmera do seu celular. Aqui, ó, se você apontar para este QR Code, já aparece uma mensagem na sua tela, o WhatsApp da TV Câmara Campinas. Você aperta aí no seu celular e pode mandar o seu elogio e uma crítica construtiva. O que você quer assistir aqui no nosso telejornal? Que a gente conversa ao vivo nesta quarta-feira. Confira a partir de agora os destaques de hoje. Seminário de Alimentação Escolar da Região Metropolitana de Campinas debate os desafios para crianças e jovens. A Associação Comercial Industrial de Campinas projeta crescimento de quase 4% nas vendas físicas na Região Metropolitana de Campinas para o Dia dos Pais. Observatório Municipal de Trânsito discute como reduzir os óbitos. E no esporte, na Série B não deu de novo. Guarani perde para o Ceará fora de casa e termina o primeiro turno na lanterna. E a gente abre a edição de hoje com as notícias da metrópole. A Secretaria Municipal de Educação aqui de Campinas realizou o primeiro seminário de alimentação escolar da região metropolitana de Campinas. Confira como foi. O Centro de Convenções da Secretaria de Educação de Campinas foi o palco do primeiro seminário de alimentação escolar da região metropolitana de Campinas. O evento contou com a participação de gestores, professores e demais profissionais da área de nutrição das escolas de Campinas e debateu os desafios de uma alimentação saudável para as crianças e jovens do município. É um momento para a gente divulgar as ações que estão feitas no, no programa de alimentação escolar. Então, hoje nós estamos trazendo é, vários é, projetos que já acontecem nas escolas né, e que a gente está querendo divulgar para o município. Porque o mais importante para a gente não é entregar só o alimento na escola, é fazer o trabalho de educação nutricional. Nós temos mais de 500 escolas, mais de 3 mil refeições por dia. É mostrar que isso tudo, né, a alimentação escolar de Campinas, é, tem tanta gente que faz parte desse projeto. São ações desenvolvidas para cada dia estar melhorando cada vez mais o programa de alimentação aqui de Campinas. O seminário contou com palestras, uma sobre a fome no Brasil e no mundo e a situação atual da pobreza, ministrada pelo José Graziano da Silva, diretor-geral do Instituto Fome Zero. O Brasil, ano passado, fez um grande esforço de reduzir a fome, né? mas ainda temos mais de 20 milhões de pessoas, principalmente um número muito grande de crianças. Ah, e aí entra o papel da escola. A alimentação escolar, às vezes, é a única refeição que uma criança pobre faz no dia. E cada vez mais o Brasil dá esse exemplo para o mundo. Nós temos o maior programa de alimentação escolar não é? e o mais referenciado hoje. Os países estão copiando o nosso exemplo. De modo que Campinas tomar essa iniciativa é muito importante. Não é? é o primeiro, que eu espero, de muitos Seminários que toquem esse tema, porque realmente a alimentação escolar é, é, ao lado do aprendizado, da alfabetização, talvez a coisa mais importante que a escola tenha a dar. As nossas crianças hoje no Brasil. E a outra palestra sobre a importância da alimentação escolar, tratando de situações de obesidade, desnutrição e patologias, pela professora de nutrição da Unicamp, Caroline Dário Capitani. Eu acho que é muito importante para a gente debater essa questão do sobrepeso e obesidade, especialmente na primeira infância e nas crianças, né? E tratar também da questão da alimentação escolar, que é algo muito importante, uma política pública muito importante para manter a saúde. E o bem-estar das crianças desde cedo. O evento também contou com 10 estantes com exposições de projetos que fazem parte do programa de alimentação escolar. A Letícia Canevari, gestora de educação e difusão de conhecimento do Centro de Pesquisa em Obesidade e Comorbidade da Unicamp, foi uma das expositoras. É um, uma oportunidade muito importante né, para a gente trazer esse tema que é tão relevante e que a gente precisa realmente dar luz esse aumento exacerbante desses casos e trazer também estratégias para a gente prevenir e também tratar essa doença e trazer também é... Outras vertentes que a universidade oferece, no nosso caso a gente tem né, na Unicamp tanto o projeto Menu, tanto também o, o Centro de Pesquisa de Obesidade e Comorbidades, que a gente pode levar a toda a sociedade esse conhecimento que é pautado nas pesquisas científicas, no que a gente tem de mais atual na literatura também, para que a gente possa trazer na prática como que a gente pode abordar esse tema e melhorar nessa questão da prevenção e tratamento também. As vendas físicas para o Dia dos Pais, que será celebrado no próximo domingo, dia 11. Devem apresentar um crescimento modesto, de acordo com as projeções do Departamento de Economia da ASIC, Associação Comercial Industrial de Campinas. Diante do atual cenário econômico, o consumidor se mostra mais cauteloso com relação aos gastos e, mesmo assim, o comércio da cidade espera faturar mais de 80 milhões de reais com a data. Ainda, segundo a pesquisa da ASIC, as roupas e os calçados lideram a intenção de compra. A previsão de alta para o comércio é de 3,97% na RMC, a Região Metropolitana de Campinas, em comparação com o ano passado. O faturamento esperado é de 165 milhões de reais. Para o Dia dos Pais, os presentes mais procurados são: vestuário e calçados, produtos da área de tecnologia e eletrônicos perfumes e almoço em restaurantes para comemorar a data. Pensando em dar uma camiseta para ele treinar, que ele começou a academia há pouco tempo. Isso é importante, né, para ele se sentir especial, ele é um pai muito bom. Muito bom da Presente a ele é o mínimo, né? O valor do ticket médio do presente foi estimado pela SIC, a Associação Comercial e Industrial de Campinas, em R$ 135,80. Um aumento de 3,66% com relação aos R$ 131,00 de 2023. O crescimento previsto para o município é de 3,47%. Com faturamento estimado em mais de 80 milhões de reais, apesar de ser uma projeção tímida nas vendas físicas, o economista da SIC explica que mesmo diante das adversidades econômicas há um esforço contínuo dos consumidores em manter as tradições e comemorações da data. É uma data que ainda é, muito significativa né, para o comércio, em relações às famílias, tudo isso, mas menos do que dia das mães, dia dos namorados e outras datas. Mas mesmo assim se mantém a tradição de presentear o almoço de família. Ainda de acordo com o especialista, essa moderação no crescimento reflete a cautela do consumidor. A própria incerteza de economia, a questão de juros altos ainda, que semana passada o Banco Central manteve a taxa de juros atual e a própria situação de ficar da família, então a gente tem esse, essa perspectiva um pouco mais conservadora. A Tatiane, por exemplo, tem uma missão dupla: vai presentear o pai e o marido, mas como todo bom brasileiro, está buscando pelo melhor preço. Ainda estou pesquisando, ainda não encontrei o que eu quero. Assim, o que eu vou dar, estou vendo entre roupa, perfume, essas coisas que homem gosta, né? As vendas digitais também têm uma expectativa de crescimento, mas um pouco menor do que as vendas físicas. Elas devem aumentar em torno de 3,54%. Então, as pessoas ainda preferem olhar o produto, examinar, ver a qualidade, ver tamanho, tudo isso. Então, na loja. É, eletrônica na loja no comércio eletrônico isso é um pouco mais difícil. O Johnny ainda está em dúvida sobre qual presente dar para o pai. Assim como o Tatiane, ele pretende pesquisar mais. Acho que eu daria um, acho que um tênis ele gosta bastante de esportes essas coisas. Acho que eu daria um, um calçado para ele. Você está pesquisando, vai comprar essa semana como é, ou vai deixar bem em cima da hora? Olha, eu acho que eu pesquisaria assim para pegar um preço mais em conta, um preço mais barato, sabe? Que calçada é um preço um pouquinho mais caro. E você acha importante presentear nessa data? Sim, é bem importante. Por quê? Ah, porque é uma tradição, né? Um momento único de pai e filhos. Eu acho que vale a pena. Eu sempre tento lembrar, ainda mais esse mês mesmo, é o aniversário dele dia 26 de agosto. É o aniversário dele, aí é sempre bom lembrar, né, que é uma pessoa que me ajudou muito na vida, me ajudou na faculdade, nos estudos, então é sempre bom mesmo ajudar. Aí, no caso, ele ganha um presente ou dois, né, já que ele faz aniversário e é dia dos pais também? Né? Ah, eu acho que, que com certeza ele ganharia dois, que ele merece, é uma pessoa maravilhosa, ele ainda está longe, ainda, ele mora em Rondônia, de onde eu vim, então eu acho que ele merece sim, com certeza. É, eu estou entre aqueles que ainda não comprou, mas pai, fique tranquilo, até sábado o presente será comprado. Olha só, a gente segue aqui com o jornal Câmara Notícia, ainda nas notícias da Metrópole, porque visando a redução dos crescentes números de sinistros no trânsito de Campinas, principalmente pelas altas velocidades e pelo consumo de álcool ligado à direção. O Observatório do Trânsito foi reformulado, agregando diversos setores da sociedade para que as ações e campanhas sejam combinadas e mais abrangentes. O Observatório de Trânsito de Campinas, instituído em 2013, passou por uma reestruturação e contou com cerca de 50 representantes de órgãos municipais para a reformulação dos trabalhos de monitoramento das políticas públicas de segurança viária. A coordenação será da Empresa Municipal de Desenvolvimento de Campinas, ENDEC, e Secretarias Municipais de Transportes e Saúde para somar forças. Principalmente. Agrupar né, e fortalecer as ações já realizadas da INDEC e de outras secretarias, outras entidades, instituições de ensino. É, as concessionárias de rodovia também e as forças de segurança. O número de acidentes vem aumentando ano a ano. Uma medida preventiva para que juntos nós possamos buscar é, é, ações que combatam né, e, e tragam a redução, é, principalmente também porque nós publicamos o plano de segurança viária de Campinas no início desse ano e tem várias já Ações previstas né, dentro de um plano é, e que exige a participação conjunta, esse intersetorial, esse interdisciplinar, com o olhar de todos, né, de todas as secretarias, de todos os órgãos, para fortalecer essas ações. O plano de segurança viária estabelece que em 2032 a taxa de fatalidade no trânsito de Campinas seja igual ou menor a 3,38 mortes por 100 mil habitantes. Isso equivaleria a 930. Vidas salvas em 10 anos. Em 2023, 159 pessoas perderam a vida em 149 acidentes fatais em Campinas. Um aumento de 5% nas mortes em relação a 2022, quando 151 pessoas morreram. A maioria dos acidentes ocorrem nas rodovias e tem um aspecto em comum. Infelizmente, né, o maior número de número de óbitos tem bastante envolvimento é, desses dois fatores de riscos, que é velocidade e álcool, o né, uso de álcool. Então nós precisamos fazer um trabalho de fiscalização, de educação, de comunicação, para que todos entendam a importância, né, de ações preventivas. O Observatório já tem um cronograma de ação. Nós tivemos uma reunião inaugural agora no finalzinho do mês de julho, com a participação de todos, né, que foram indicados pelas suas secretarias e pelas suas instituições. É, fizemos esse prime primeiro panorama e nós teremos é, reuniões quinzenais é, dos comitês e algumas mensais. Então, é fortalecer mesmo nesse primeiro momento, é trazer já todas as ações e integrá-las dentro do plano de segurança viária. Ao todo, são seis comitês envolvendo mobilidade e vias seguras, fiscalização, dados e evidências, comunicação e educação, atendimento às vítimas. Além do Comitê de Integração das Ações no Âmbito Rodoviário, campanhas, ações educativas, ações integradas também em conjunto com as forças policiais, com a Guarda Municipal, com a Polícia, com as é, concessionárias de rodovia. Todas as ações e campanhas né, sempre fortalecidas com a participação de todos. O Centro Público de Apoio ao Trabalhador de Campinas está com 607 vagas disponíveis para esta quarta-feira. Há vagas para Agente de Vendas de Serviços, Ajudante de Cozinha, Ajudante de Eletricista, Ajudante de Padeiro, Almoxarife, Assistente Administrativo, Atendente de Padaria, Balconista, Auxiliar Administrativo para Hospital. Esta vaga é exclusiva para pessoas com deficiência. Auxiliar de Escritório auxiliar de linha de produção, caixa de loja, carpinteiro, costureira em geral, eletricista, faxineiro, operador de caixa. Esta vaga é exclusiva para pessoas com deficiência. Operador gráfico de corte e vinco na impressão e repositor em supermercado. Esta vaga é exclusiva para pessoas com deficiência. Para conferir todas as vagas é só acessar o site cepate.campinas.sp.gov.br. Lembrando que o atendimento presencial do Cepate é realizado mediante agendamento prévio através do site cidadão.campinas.sp.gov.br. A unidade do centro fica na Avenida Campos Sales, número 427, de segunda a sexta-feira, das 7:30 da manhã às 4:30 da tarde. A unidade do Ouro Verde na Avenida Rui Rodrigues, número 3900, no Parque Universitário, dentro do Shopping Espaço Ouro Verde, no primeiro andar, de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às quatro horas da tarde. E a unidade do Campo Grande, na Rua Manuel Machado Pereira, número 902, em frente à Praça da Concórdia, de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às quatro horas da tarde. Hoje é quarta-feira, é dia da 42 segunda reunião ordinária. A partir das 6 horas da tarde, os vereadores vão se reunir para discutir e votar seis projetos. Entre eles, está em análise inicial o projeto de lei que institui aqui na cidade o programa Casa do Atleta Campineiro, destinado a reinserir na sociedade ex-atletas profissionais que tenham 60 anos ou mais que se encontrem em estado de vulnerabilidade social. Outro projeto de lei previsto para ser votado em primeira análise é o que cria o endereço social destinado a moradores de rua, pessoas em estado de vulnerabilidade social, migrantes ou imigrantes que estiverem desprovidos de endereço fixo. O objetivo da proposta é possibilitar que estas pessoas recebam notificações, cartas, contas e propostas de emprego. Para você conferir a pauta completa, saber todos os projetos que serão discutidos e votados, é só acessar o site da Câmara, no campinas.sp.leg.br.